Os segurados do INSS já podem conferir as datas de pagamento dos benefícios em 2023. O calendário divulgado pelo Instituto deve ser seguido de acordo com o número do benefício do segurado. Para quem recebe um salário mínimo, os depósitos referentes a janeiro serão feitos entre os dias 25 de janeiro e 7 de fevereiro. Segurados com renda mensal acima do piso nacional terão seus pagamentos creditados a partir de 1o de fevereiro fevereiro os valores já serão pagos com o reajuste do salário mínimo cujo valor ainda não foi definido são mais de 37 milhões de pessoas com direito a benefícios do INSS no país para saber quando o pagamento será depositado basta ver o número final do cartão de benefício sem considerar o último dígito verificador que aparece depois do traço para aqueles que possuem seu benefício há algum tempo vale a data que já habitualmente Recebiam, orienta o INSS.